Estão conseguindo ver? Sim. Estão vendo aí, né, a parte de velocidade média? Sim. Bom, vou começar a falar aqui um pouquinho, tá bom, pessoal? Oi, desculpa, não entendi. Deixa eu aumentar um pouco, que tá muito baixo, não tô ouvindo o que vocês estão falando, né? Bom, então vamos lá. Para começar essa aula, a gente vai falar um pouco sobre velocidade média, né, no movimento uniformemente variado. Essa parte não está na videoaula porque ela é a média de uma velocidade escalar a partir de duas velocidades. Repara lá, ó. Aqui. Vocês conseguem ver que tem uma expressão dizendo que a velocidade média é a soma da velocidade inicial mais a velocidade final dividido por 2? Alguém, vocês estão conseguindo ouvir o que eu estou falando ou não? Oi. Vocês estão conseguindo ouvir o que eu estou falando? Eu não escutei não, que eu tava pegando o negócio caiu aqui no chão. Pode repetir, por favor? Às vezes, assim, como a gente está dando aula através do Zoom, aí fica o microfone desligado, a câmera desligada, a gente não sabe, não tem certeza se o aluno está ouvindo ou não. Então, assim, é bom. Sempre quando eu fizer alguma pergunta, alguém confirmar se está ouvindo. Tá bom? Tá. Bom, então vamos lá. Bom, então a primeira parte aí dessa aula é falar sobre a velocidade média escalar no movimento uniforme. Ele mostra aí nesse quadradinho verde, aqui, ó, como a velocidade média é a média entre duas velocidades, no caso aqui é a velocidade inicial e a velocidade final, certo? Só que essa fórmula é uma fórmula que dificilmente você vai conseguir utilizar, porque se tratando do movimento uniformemente variado, a velocidade vai mudando ao longo do tempo. Então essa média aí que ele diz é uma média que não é tão simples você conseguir, não. A não ser que você faça o quê? Você faça uma média entre 2 segundos. Porque esse 2 representa 2 instantes de tempo. Então não é uma média que você utiliza tão facilmente, não. Então ele geral, eu nem falei muito isso sobre no vídeo. Passei essa parte para a gente ir para a segunda parte aí, que é mais importante, que é esse movimento retilíneo vertical nas proximidades da superfície da Terra. Tá?
Vocês chegaram a ver o vídeo da videoaula ou não? Sim. Não? Tá. É, no movimento retilíneo e vertical, ele está falando sobre a queda livre. Ele está querendo dizer quando você pega um corpo e solta ele de uma determinada altura, ele é afetado pela força da gravidade e automaticamente isso causa nele uma aceleração. Que essa aceleração depende de cada planeta ou de cada satélite que ele esteja. Por exemplo, aqui na Terra, você tem uma aceleração da gravidade que varia aí de 9,78 até 9,82. Em vários exercícios, o que que você coloca, então? Você coloca ela aproximadamente 10. Então, você tem essa parte aí da física que vai explicar os movimentos dos corpos em queda livre, quando eles apenas caem. Então, ele mostra aqui para a gente a torre de Pisa, né? E como funciona esse movimento dessa pedra aí, desse objeto que solta lá de cima. Você repara que eles, ao soltar a pedra, o que que acontece? Ela vai, a cada tempo, se distanciando mais da pedra anterior. O resultado disso é a velocidade que vai aumentando a cada ponto que ela vai caindo. A cada segundo aumenta mais a velocidade. Então, essa distância que ela percorre aumenta mais. Então, você pode ver que isso é bem representado pelas setas. As setas têm a mesma direção, o mesmo sentido, só que o tamanho da seta é diferente, para dizer que a velocidade aí dessa pedra é maior. Deu para entender essa parte? Deu sim. Porque assim, a teoria desse movimento não é difícil. Você solta um corpo, ele vai cair. Ele vai cair por causa da força da gravidade. E a gravidade, o que que ela faz? Ela acelera esse corpo. Aí a gente tem aqui, essa aqui que provavelmente é a parte mais difícil, é a escolha da orientação da trajetória. Isso significa o quê? Que quando você vai começar um exercício sobre queda livre, você tem que colocar aí no seu papel, tem que entender se o movimento ele aumenta, né? Se o movimento positivo está orientado para baixo ou se o movimento positivo está orientado para cima. Eu particularmente prefiro o movimento positivo estando orientado para cima. Por exemplo, você medir um prédio da base ao zero. No topo é a altura dele. Só que tem exercícios que fazem o contrário. Fazem, por exemplo, a altura máxima dele ser zero e no solo ser a distância máxima que ele percorreu. Aí você altera. O que que acontece? Você acaba alterando aí a gravidade. Uma hora ela pode ser positiva, dependendo da orientação dessa seta demais. Alguém não entendeu o que quis dizer ou posso seguir? Pode seguir. Beleza. Obrigado. Bom, a gente tem aqui um, vou abrir aqui para a gente. Bom, vou abrir aqui o movimento de queda livre, que é o que a gente está estudando.
Bom, então olha só, pessoal. Aqui é uma animação que vai demonstrar como é que funciona essa queda livre, tá? Entre nos satélites, na Terra, né? Na Lua, nos planetas aí próximos. Então, assim, é bom prestar atenção porque ele vai mostrar também como que funciona o gráfico desse movimento. O movimento, ele está aqui, ó, do lado, os personagens. Você vê que ambos estão em 30 metros de altura, tá? E aí o que acontece? Aqui, inicialmente, a gente tem a Terra com 9,8 e a Lua com 1,6 de aceleração. Então é óbvio, né? Óbvio assim que eu digo, é intuitivo que você entenda que a pedra da Terra vai chegar primeiro ao solo. Tá certo? Sim. Bom, então eu vou iniciar aqui para vocês entenderem. Mas primeiro tem que lembrar também que a gente, nessa página do meio aí, ele está falando sobre a aceleração, sobre o tempo, a velocidade sobre o tempo. Então é o gráfico. Quando eu solto, você repara que a esfera da Terra, ela cai muito mais rápida, ou seja, ela demora menos tempo para cair. A aceleração dela é aproximadamente 10, essa linha verde. A aceleração da Lua é 1,6, é essa linha roxa aí, meio rosa. E o gráfico da aceleração pelo tempo é uma linha reta, porque a aceleração é constante. Quando você vai para a velocidade, ela já vira o quê? Ela já vira uma reta crescente. Porque o que está acontecendo aí com essa reta crescente? Ela está ganhando velocidade por causa da aceleração. Só que olha só como é que elas crescem. A aceleração da Terra é muito maior. Então, a inclinação da velocidade é maior na Terra do que na Lua. Tranquilo? Tranquilo. Tá. Aí a última, no caso do espaço, da posição... Ambas têm que chegar nos 30 metros, claro, mas só que uma demorou 6 segundos, a outra demorou 2 segundos e um pouquinho. Então, quando você tiver aí a posição, você repara que ambas chegaram na posição final, que era 30. Só que olha só como é que é essa curva. A curva da Terra é mais fechada e a da Lua mais aberta, porque a aceleração é menor. Então, quando a gente trocar, eu vou trocar agora a Lua por um planeta, para a gente ver uma outra, né? Como que funciona, como funciona isso. Então, eu vou pegar aqui, vou trocar. Tem algum planeta aí que agrade mais? Bom, vamos botar então Saturno. Saturno é muito próximo da Terra, né? Aí não vai dar muita diferença. Vamos ver Netuno. Pode ser Netuno, pode ser. Netuno. Bom, você vai vendo que as gravidades são bem próximas, né? Só que Júpiter não, ó. Você vai... Olha Júpiter. A gravidade de Júpiter, ela é de 23 metros por segundo. Ou seja, é um planeta muito com uma massa muito grande, certo? E bem concentrado também. Bom, então vamos lá, eu vou iniciar aqui e aí a gente vai perceber que em Júpiter vai ser mais rápido que na Terra. Olha lá. A gente percebe automaticamente que em Júpiter é mais rápido que na Terra. A aceleração dele, agora o gráfico da aceleração dele é muito maior, né? Muito superior. A gente, quando coloca na velocidade, a gente vê que ele atinge uma velocidade muito maior do que a da Terra, num tempo muito menor. E a da posição pelo tempo, a gente percebe que a curva de dentro é mais fechada ainda. Ou seja, quanto maior a aceleração, mais fechada é essa curva.
Todo mundo entendeu? Sim. Entendi. Entendi. Bom, agora eu vou retornar aí para... Bom, então aqui. Então, para finalizar, né, a aula de hoje, eu queria assim, que a gente fizesse alguns exercícios. Por exemplo, agora era bom todo mundo estar com o áudio ligado, né, para falar sobre. Bom, uma torneira de água, a razão de que uma gota cai a cada 3 segundos, considerando desprezível a influência do ar, adotando a G como 10, determine em centímetros a distância entre X e Y entre as gotas sucessivamente indicadas na figura. Então, ele diz o seguinte, que uma gota, né, goteja a razão de 3 segundos. Aí, quando você for resolver essa questão, ele vai te dar aqui, eu acho que ele dá a resposta aqui pra gente, ó. Que uma gota tá com 45 centímetros, ou seja, em X ela corre 45 centímetros, e em Y, a segunda parte, né, a distância aí é 135. Você, quando você fizer as contas, você vai ver esse distanciamento de uma para outra. E em X é muito mais rápido. Eu vou colocar aqui também. Eu tenho aqui, ó. De uma altura de 45 metros acima do solo, do plano e horizontal, abandona-se uma pedra cuja a queda pode ser admitida livre de qualquer influência que não seja da gravidade, de 10. Aí ele pergunta: o instante que a pedra atinge o solo. Ou seja, você tem que fazer a conta utilizando aquela a fórmula de movimento uniformemente variada, aquela do S. Só que em vez de você utilizar S, você pode dizer que o S é a altura, que aí fica mais fácil. Aí você vai ter a altura inicial de 45, né? Ou então você pode botar a altura inicial do zero, depende da sua escolha. E colocar a altura final 45. Então, colocar a altura final no zero. Então, assim, eu vou deixar vocês tentando fazer essas questões dessa página. Na aula que vem, eu tiro as dúvidas e a gente segue com a nova matéria. Tudo bem? Sim. Tá bom. Tá, então, assim, todo dia agora que a gente tiver aula, a gente vai ter essa aula online. Espero que tenha ficado melhor. Assim, vocês acham que tenha sido mais esclarecedora a aula online assim do que só por vídeo? Tá? É uma forma a mais aí de ajudar vocês. Tá bom, pessoal? Então eu vou estar saindo aqui da reunião. Obrigado aí pela participação. Até a aula que vem. Tchau. Tchau. Tchau.